Olá. Agora aqui já com a antena já instalada, né, do cliente aqui, ó, nós reparamos, né? Depende do horário também, né, o número de satélites, né, da constelação, ó. traqueou aqui, ó, seis satélites. E aqui é a posição geográfica dela. Aparentemente, a antena boa, porque está pegando sinais aqui do outro lado da janela, né, que é o lado visual que da janela. Do lado externo aqui e ela tá ligada internamente dentro do prédio aqui, então muito boa. Por sinal, é isso aí, gente. Ó, tá antena reparada, funcionando. É isso aí. A gente vai devolver o cliente ligar em campo novamente. Lá e o defeito era a resistência de entrada. Lá, a impedância de entrada estava aberta, lá provavelmente, né? A causa pode ter sido lá. Uma descarga eletromagnética no cabo diretamente, né? Não na antena, se queimavam queimava os amplificadores Ou injeção de tensão inversa Uma tensão DC inversa no cabo lá Que é raro também, mas pode acontecer, né? Então é isso aí, gente Um abraço a todos aí, nossa coordenada aí, ó A precisão, né? Ó. Visível sete satélites nesse horário Aqui interno, né? Lembrando que a antena está internamente aqui cinco satélites traqueados É isso aí mais um caso resolvido aí. Abraço a todos aí e até a próxima. Aí.